Então, para começar esse nosso trabalho de hoje, a gente vai precisar o seguinte: vamos precisar de algumas tiras de tecidos. Aqui, eu quero que vocês observem que eu utilizei tiras predominando a cor amarela. A cor amarela, aqui eu utilizei as cores amarelas, a cor azul, muito pouco azul, vermelho, um pouco de verde e laranja, também laranja. Então você vai costurar essas tiras aqui, que elas têm em centímetros, corresponde a 3 centímetros, em polegadas, vai estar aí no vídeo o tamanho em polegadas, e vocês vão costurar ela de 3 em 3. Depois de costurar em 3 em 3, vocês vão pegar e vão cortar essas tirinhas, fazendo isso aqui, resultando nisso aqui. Observe bem as cores, porque para combinar com o verde, vou utilizar essas cores aqui, predominando o amarelo, o rosa, o vermelho e o laranja. Aqui eu tenho um aqui com lilás, mas sempre assim, buscando a predominância dessas cores. Tem um pouco de azul aqui, ó, um pouco de azul em alguma das tirinhas. Então aqui, depois de fazer as tiras, vocês vão cortar essas tirinhas aqui, nesses pedacinhos aqui também, 3 centímetros. Um detalhezinho aqui, ó. Essas pecinhas são bem pequenas e para evitar que ao vocês, na hora de manejarem a costura abrir, vocês diminuem o ponto na hora de costurar as faixinhas aqui, ó. Vocês vão diminuir o ponto da largura, vão diminuir a largura do ponto para ela ficar bem pequena, que assim vai dificultar ela abrir, e você, na hora de costurar essas tirinhas, você vai ter mais facilidade. Então, depois de feito as tirinhas, depois de cortado elas aqui nessas faixinhas de 3 centímetros, aí vamos agora para a segunda etapa aqui, ó. Vai resultar nesses quadradinhos aqui. Vocês vão construir três. Vão costurar 3 tirinhas dessas, fazendo aqui esses quadradinhos de 7 centímetros. Ok? Então, essa aqui é a primeira parte do nosso projeto. Ah, bem, agora depois de construir os quadradinhos coloridos, você vai pegar um quadrado de tecido de fundo de 7 centímetros. As medidas em polegadas eu não vou citar porque vão estar no vídeo, tá bom? Eu assim não vou calcular ainda as medidas em polegadas. Você vai precisar também de um retângulo de tecido de fundo na medida de 7 por 19. Centímetros, 7, 19 por 7 centímetros. E vamos fazer o seguinte, ó. Vamos fazer assim.
Bem, aqui estão aqui os quadradinhos já construídos. Então aqui nós temos uma parte do nosso bloquinho. Deixarei aqui separado. E vamos para a segunda parte. E vamos para a outra etapa do nosso bloco. Próxima etapa do bloco, você vai precisar utilizar esses retângulos. Eles medem 10 por 7 centímetros. A medida em polegar está no vídeo. Eu não vou dizer porque não vou calcular ainda. Então 10 por 7 centímetros. E vamos preparar aqui esse bloquinho. Vamos marcar aqui, ó. Vamos marcar aqui a margem de costura. Esse lado. A margem de costura aqui desse lado também. Não precisa nem ser todo, só precisa ser aqui nas pontas, tá bom? Novamente aqui também. Desse lado aqui também. Gente, além de fazer essa marcação aqui nos cantos, nós também vamos marcar o meio desse bloco. Então o meio aqui e o meio aqui. E vamos traçar aqui um triângulo. Então nós temos agora os dois triângulos já marcados. E o que a gente vai fazer agora é tipo assim aquela aplicação do paper pincel, então fundente. Você vai pegar aqui, eu peguei aqui uma faixa do tecido verde. Ela tem 5 centímetros de largura. Tá bom? Não pode ser menos que isso. Eu deixei ela inteira porque eu quero aproveitar ela bem, usar tudo a medida dela. Então você vai juntar aqui, ó, o direito com o direito desse quadradinho aqui. E onde que você vai posicionar esse tecido? Você vai posicionar ele bem aqui. Olha só, essa linha aqui é a linha que nós vamos costurar. Então ela tem, você tem que pegar mais ou menos aqui, ó, pegar contra a luz e ver que a costura vai pegar o tecido verde sem sair dele. Então você coloca aqui. Uma outra coisa importante do fundeixo é que para você saber se a parte que você está costurando vai dar certinho no lado que você, porque tem que cobrir o lado que você está querendo. Esse lado bem aqui é o lado que nós estamos querendo cobrir, não é? Então, para saber se tá dando, se vai dar certo, se não vai faltar tecido, é só você dobrar assim, ó. Você dobra aqui para saber se a parte do tecido verde ela está sendo totalmente coberta. Então, essa parte aqui que vai ser coberta pelo tecido verde, ela tem que estar dentro do tecido verde. Então, se tiver ok, ponto, você pode costurar. Olha só, você vai pegar o tecido verde, dobrar, marcar aqui com o dedo, bem suavemente, tá bom? Vai virar aqui para esse lado e vai cortar. E vai cortar.
observando a marcação do tecido de fundo, ó, desse tecido aqui. Você nunca pode cortar o tecido verde, aliás, o tecido de fundo, sem antes fazer esse refilamento, tomando por base esse tecido aqui. Depois que já tiver tudo certinho, você vai vir aqui, olha, e vai retirar o tecido de fundo. Pronto. Ok? Bem, eu falei pra vocês que eu ia aproveitar esse tecido todo, né? Então, aqui vamos fazer novamente. Vamos aproveitar aqui esse pedaço aqui agora. Vamos colocar ele de novo, direito com direito. Olha, vamos costurar, olha, vamos costurar nessa linha aqui. Então, você vai posicionar, ó, contra a luz, ó. Você vai posicionar aqui. Você quer saber se vai dar certo na hora que você virar? Você dá só uma... Olha, aqui tá fugindo quase um pouquinho. Então, eu vou descer um pouquinho mais pra cá. Porque vai ficar com bastante sobra. Então, eu vou costurar aqui. Então, vamos lá. E vamos fazer a mesma coisa de antes. Pegar. Cortar aqui, observando o tecido, esse tecido aqui. Ó, já aconteceu. Eu, ao invés de cortar o tecido de fundo, eu vim aqui cortar o tecido verde. Por desatenção. Não façam isso, tá bom? Tem que ser cortado esse tecido aqui do fundo. Tem que ficar o tecido verde. Pronto. Ok? Aí você vai fazer o mesmo com esse aqui. Vamos lá então fazer o mesmo. Bem, depois que você faz isso aqui, nós vamos costurar esses dois lados aqui. Mas observe o seguinte, ó. A costura ela tem que passar bem aqui nesse ponto aqui, ó. Justamente no cruzamento das linhas. Você tem que garantir que esse ponto aqui do cruzamento das linhas, que corresponde justamente ao vértice aqui do triângulo, esse vértice, ele tem que se encontrar com esse outro vértice de baixo. Se você fizer tudo direitinho, você nem vai ser preciso você marcar. Eu nem marco, eu costuro direto. Depois que você costurar, você vai obter isso aqui, ó, que é o encontro perfeito entre os dois vértices desses triângulos aqui. Essa aqui é a parte mais complicadinha desse bloco. Mas o resto é tudo fácil. Você vai precisar do mesmo bloquinho já de 7 centímetros que a gente tá usando. E você vai utilizar do verde. Esses quadradinhos aqui de 4 centímetros. As medidas em polegada eu vou colocar no vídeo, tá bom? Aí você vai pegar e vai
que vai fazer as marcações na diagonal desses quadradinhos aqui. Em todos eles. Depois que você faz essas marcações, você vai encaixar aqui, nesse bloco, né, nesse quadradinho, e vai fazer assim. Deixa eu dar uma dica aqui, ó. Quando eu passo essa linha, eu nunca costuro em cima da linha, porque se eu costurar em cima da linha, vai aqui na hora que eu dobrar, ele vai ficar um pouquinho faltando aqui para cobrir o tecido. Eu costuro bem rente a linha, mas pelo lado de fora. Quer dizer, eu vou costurar esse outro, ó. A linha tá aqui, na diagonal. Eu não costuro em cima, eu costuro bem aqui, ó. Costuro pelo lado de fora, mas bem rente. Porque assim eu garanto que ele vai cobrir todo o bloco. Depois que você fizer isso, você vai cortar aqui. Você vai cortar aqui esses dois lados. E vai costurar os outros dois quadradinhos nas outras pontas. Aqui são os três componentes que vão fazer parte do nosso bloco. Com esses três aqui, nós vamos conseguir fazer todo o bloco. Ok? Então vamos lá à montagem. Dessa vez.